proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Caminho se conhece andando, então vez em quando é bom se perder. Perdido fica perguntando, sai procurando e acha sem saber. Perigo é se encontrar perdido, deixar sem tecido, não olhar, não ver. Bom mesmo é ter sexto sentido, sai distraído, espalhar bem querer. Juliette! Deus me proteja de mim. Governe, guarde, ilumine, zele assim. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da vontade da pessoa ruim. Ju! Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Uhul! Muito obrigado por você estar aqui. Eu acho que aqui é um lugar super especial para você, para mim. Eu tenho uma história linda aqui na Vila Forró, na cidade de Campina Grande, uma cidade super acolhedora. Toda a cidade de Campina Grande, nesse exato momento, eu quero deixar um beijo super especial para todo o Nordeste, para todo o Brasil. O Arraiá do Safadão está só começando e com a sua presença vai ser mais do que especial, tá? Muito obrigada. Eu estou toda me tremendo aqui, muito frio na barriga. Estou muito feliz em estar na minha terra, com o meu povo. Obrigado, Wesley, por acreditar em mim, por me defender, por brigar por mim. Isso aqui, eu estou tremendo inteira. Isso aqui, eu estou vivendo um sonho. E obrigada a todos vocês que estão fazendo isso. A gente está fazendo para vocês curtirem de casa, protegidos. Se Deus quiser, ano que vem, todos vacinados para a gente fazer essa festa bem linda na Vila Forró, com toda a felicidade do mundo. Então, recebam toda a nossa alegria, todo o nosso amor. E agora, eu vou ficar sentadinha curtindo o seu show. Pode deixar. Igual eu fazia a vida toda. E uma das coisas, igual ela sempre fez aqui, viu, gente? A Juliette já curtiu o nosso show exatamente nesse lugar aqui. E eu disse, e a gente conversando, Juliette, você vem aqui para curtir, para se divertir. Então, fiquem à vontade. Obrigada. Tô ali assistindo. Vai, um beijo. Até logo. Vai começar o Arraiá do Safadão!